que você tá procurando aí? Quê? O que você tá procurando aí? A vizinha aqui, neguinha, mandou olhar quantos litros que é essa geladeira aqui. A vizinha que fica andando aqui na frente? É essa daqui, ué. Ah, então peraí. Ela é mulher, ela vai entender. Licença, vem cá. Quê? Passa aqui. Fala pra ela que se souber cortar direitinho, na junta, cabe um corpo aqui dentro. Certo. E o melhor, ela é turbo. Não fica cheiro. É. Pergunta, fala pra ela. Vou ter que mandar ela pesquisar então no Google, né? No Google, né? Ah,